Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Hoje, a Pro Juju veio aqui para falar de um assunto super importante e que envolve a nossa saúde. Por isso, estou de máscara. Vamos falar sobre o coronavírus. Ele é um novo vírus de transmissão respiratória. Mas nós não precisamos entrar em pânico, pois temos várias formas de nos proteger e deixar esse vírus bem longe. Precisamos estar sempre de máscara e não colocar as mãos nos olhos, na boca e no nosso narizinho. Precisamos sempre higienizar muito bem as nossas mãos. Podemos lavar com água e sabonete e também utilizar o álcool em gel. Mas a forma mais eficaz de deixar esse vírus bem longe de nós é seguir todos esses protocolos de segurança. Então não se esqueçam, sempre usem máscara, nunca passem as mãozinhas nos olhos, no nariz e na boquinha. E também utilizem o álcool em gel e lavem as mãozinhas, hein? Ah, e lembrando que logo isso tudo vai passar e nós vamos poder abraçar e beijar os nossos amigos, professores e muitas outras pessoas que são super especiais. Por enquanto, nós só podemos ter esse afeto com as pessoas que moram junto conosco em nossa casa. Mas vai ter muito tempo para nós abraçarmos, beijarmos e dar bastante carinho para essas pessoas. Por enquanto, precisamos nos cuidar. Combinado? Então, essa é uma forma de nos proteger para que esse vírus vá para bem longe. Quero saber se vocês estão se cuidando, hein? Estão lavando as mãozinhas direitinho? Hã? Espero que sim, hein? E agora que nós já conversamos um pouquinho sobre esse vírus, a Pro Juju preparou para vocês uma atividade super legal. Peçam para o responsável baixar o PDF que está disponível aqui na descrição desse vídeo e realizem essa atividade com a família de vocês. Eu adorei a nossa aula de hoje, hein? Ela foi muito importante. Não se esqueçam do nosso combinado, hein? Sempre usem máscara, lavando as mãos e nunca passem a mão nos olhinhos, no nariz e na boca. Combinado? Abraço e beijinho. Agora vai ficar para depois, tá bom? Até a próxima, meus amores. Tchau!